Comprei a mini máquina de lavar para testar aqui em casa. Vem comigo acompanhar essa tour. Ela é literalmente um balde e vem com a tampa e o cabo para conectar na energia. Começamos colocando água. Após colocar a água, conectamos o cabo na energia e ela liga essa luz de LED, eu achei bem fofinha. Escolhi uma camisetinha e o short de academia para lavar, e até coloquei sabão líquido. E a potência dela me surpreendeu, tá? E ela tem duas opções de tempo de lavagem, 10 minutos e 5 minutos. E é só tampar e deixar ela trabalhando. E ela vem com essa mangueirinha. Após os 20 minutos de lavagem, eu tirei a água e coloquei uma água nova para bater e tirar o sabão. Fiz esse processo 2 vezes e o último eu usei amaciante. E pasmem, a máquina vem com esse cestinho para centrifugar. E acreditem, funciona de verdade. Ela é super útil para lavagens rápidas do dia a dia. E quem quiser o link é só comentar aqui, eu quero que eu já te mando.